Gente, eu vou gravar esse Reels, mas não é falando mal da marca. Vocês sabem que deve ter produtos da Cevale aí onde você mora, né? Que é uma marca de empanados, de frango, galinha e todas as partes do frango. Só que os empanados e os nuggets ou chicken empanados de frango pequeno, eu chamo de nuggets, dessa marca que é muito ruim. É horrível. Os nuggets da marca Cevale são horríveis. Eu não gostei. Eu comprei, mas é a primeira e última. Eu não vou comprar mais. É muito ruim. Eles ficam torrados por dentro e cru por fora. Eles chegam a queimar e não frita.